que é a nossa vez. Ouro, diamante, mais conforto, Master Plus, Mega Extra, não é com a gente não. Não é a nossa vez. Bom dia! Fala galera! 3 horas da manhã. A gente tá no aeroporto de Natal, indo pro Rio de Janeiro. Resolveu algumas coisinhas e mostrar uns passeios pra vocês. Nosso voo tá como? Atrasado. Bom pra começar amanhã bem já. A gente chegou aqui super cedo, com mais de 1 hora de antecedência. E agora vamos ficar esperando. Não sabemos quanto tempo ainda, mas voo atrasado. 2 horas depois. Já estamos aqui há mais de 1h30 Bem mais. esperando. Bem mais. Não tem um assento confortável para sentar nesse negócio. Meu Deus Pra do céu. dormir, né? Óbvio, é só o que eu preciso. Finalmente chegamos no Rio de Janeiro. Depois de um voo um pouco difícil. O Rio de Janeiro, 18 graus e nublado. Aí, gente, o Rio de Janeiro que recebeu a gente. Nublado, 20 graus, 21 graus, chuva. Mas a gente vai dar um jeito de conhecer esse Rio de Janeiro mesmo assim. Então, gente, essa é a igreja Nossa Senhora de Candelária e dizem que ela foi construída por um casal de portugueses em 1609 para agradecer por terem conseguido sobreviver e o navio deles não ter sido destruído por uma tempestade. É um dos principais monumentos religiosos da cidade do Rio de Janeiro e tem muita história por aqui. Pra quem não sabe, a cidade do Rio de Janeiro tem um carnaval incrível que anda por todas as ruas, anda pelo centro, vai pra, enfim, anda pelo Rio de Janeiro inteiro. E aqui dessa área também tem festa, né? Então, assim, lembranças do Museu da Manhã. Já passou muitos carnavais aqui, Com festinha de carnaval, antes de ser essa mulher séria e casada, Brasil. O que não me impede de passar carnaval aqui de novo, tá? Só pra deixar claro. Então, gente, eu fui ali perguntar a informação. Aparentemente custa R$30 por pessoa para visitar o Museu da Manhã. E a gente deu a maior sorte, pois hoje é terça-feira e as terças gratuitas voltaram. Então a gente vai ver toda a exposição de graça. Vamos lá, amor? Não. Gente, demos uma sorte grande que tá rolando excursão escolar aqui. Então tá um baita barulho. Espero que vocês consigam ouvir tudo. Gente, estou todo arrepiado dessa exposição maravilhosa. Fala muito sobre a cultura, sobre a história, sobre o modo de vida dos indígenas, que muitos deles estão isolados ainda. Assim, incrível, dá vontade de chorar. Então, arrepiado de tanta coisa linda e maravilhosa. Essa cultura é tão rica e a gente pouco conhece e pouco dá valor que a gente tem, né? E aí, o que você achou da exposição?
muito maravilhosa, emocionante. É lindo ver como o nosso país é grande, diverso. E dá mais vontade de manter tudo de pé, né? Vamos lá ver o resto? Vamos. Pessoal, essa parte aqui é a parte de exposição fixa do Museu do Amanhã, né, onde tem um planetário aqui atrás. Aqui fala um pouco sobre a Terra, as evoluções climáticas, né, a parte de cosmos, densidade, falando sobre várias estrelas, vários biomas, né, e a parte da evolução mesmo das mudanças climáticas e várias outras coisas. Tá lotado aqui agora, as pessoas saíram da sessão ali atrás do planetário, que pelo que a gente ficou sabendo fala sobre estrelas, universos, tempestades, mudanças climáticas, igual o Felipe tinha falado, que é tudo sobre aqui, e que a gente não vai hoje porque tá lotado e a fila muito grande, e a gente vai deixar para uma próxima oportunidade. E é isso, pessoal, acabamos de sair aqui do Museu do Amanhã. Nossa, que experiência incrível, viu? Fiquei todo arrepiado porque a exposição de Sebastião Salgado foi muito linda, foi muito maravilhosa, um show de cultura, assim, né? Até pra gente, coisas que a gente não conhece, né? As tribos amazônicas que não são tão exploradas, né? Que não são tão acessadas, de fácil acesso, e maravilhosa. Me arrepiei, dei vontade de sair de lá com vontade de chorar, de tanta emoção, assim. E as outras exposições são as exposições permanentes, que dão nome ao museu, né? Que é o Museu do Amanhã, fala sobre nós como humanidade, fala sobre o planeta Terra, o universo, todas as coisas que nós já fizemos e causamos no planeta, como a gente devia se comportar para continuar mantendo esse planeta aqui e a gente aqui, né? E assim, vale muito a pena. O museu abre às 10 horas da manhã, ele encerra tudo às 18. A última pessoa pode entrar às 17 e comprar o ingresso às 16. Custa R$30 e às terças-feiras é gratuito. Então aproveita, se você estiver aqui pelo Rio, e não deixe de visitar o Museu do Amanhã, porque é realmente incrível, é um passeio que vale a pena. E tira uma tarde toda assim para visitar, conhecer com calma, porque demanda muito tempo, mas vale a pena. Principalmente se você tá aqui, ó, igual a gente, com esse tempinho. E aí, de quebra, a gente já passa para conhecer o Porto Maravilha, que tem várias exposições legais também. Tem outro museu, tem o Museu do Mar, aqui próximo também, CCBB. Então é uma área bem cultural, bem rica, assim, que vale a pena conhecer. A gente está andando aqui pela área das docas, aqui do Porto do Rio de Janeiro, que está revitalizado, né? Inclusive tem bistrô, restaurante, um food parkzinho ali pequeno, super interessante, que eu nunca tinha visto aqui ainda. Gente, e aqui, nessa parte de docas, como a Raíza falou, tem as pinturas do Cobra, as famosas pinturas aqui da zona portuária do Rio, e são, assim, maravilhosas, né? Tem várias, mas essas três aqui são as principais do Cobra, onde virou um ponto turístico, né? Depois da revitalização. Aqui a gente consegue vir de VLT, saindo do aeroporto Santos Dumont, ou você pode pegar em qualquer lugar do centro, né? Chegar por aqui de metrô e pega o VLT para cá, que também dá aqui, tá? Então é super fácil de chegar, super fácil de se locomover por aqui. Ou você pode usar também o Expresso Canelinha, vir andando, dá para chegar aqui super tranquilo. Fala galera, o vídeo hoje eu tô aqui sozinho. Raíza foi resolver umas coisas na rua e aí eu vim mostrar para vocês o Centro Cultural do Banco do Brasil. O dia hoje resolveu abrir, graças a Deus, mas hoje a gente vai visitar uma exposição muito boa, que é a exposição dos Gêmeos. Vamos lá conferir? O tempo hoje deu uma trégua, mas eu não podia perder essa exposição maravilhosa dos Gêmeos. Quem não conhece os Gêmeos, são dois artistas brasileiros, né, que são renomados no mundo inteiro, são reconhecidos, tem murais de exposição em Nova York, no Japão,
E aí eu vou mostrar um pouco para vocês da arte deles. Todo artista tem um começo, né? Você vê a grandiosidade que eles são hoje e olha como eles começaram. Os gêmeos nasceram em 1974, no centro da cidade de São Paulo. Eles, influenciados pelo irmão mais velho, começaram a desenhar. Em 1983, seus pais colocaram eles para fazer cursos de desenho. E aí eles já começaram a se envolver com a cultura hip hop e com a arte de rua. Quando foi em 1986, eles já começaram a grafitar pela região de São Paulo, nos bairros, nos muros, e aí daí em diante não pararam mais, criaram gosto pelo negócio. Pessoal, quem quiser vir conferir a exposição, ela fica aberta de quarta a segunda, né? A terça-feira é fechado. A entrada é gratuita, entrada de 9 às 8h30 da noite, tá bom? Só chegar, CCB, Rio de Janeiro. E seguindo o nosso passeio pelo Rio de Janeiro sem sol. O tempo não está colaborando muito, a gente veio mostrar um pouquinho para vocês da Biblioteca Nacional, Que é uma das bibliotecas que tem o maior acervo da América Latina. Mostrar um pouquinho da nossa história para vocês. Vamos lá? A Biblioteca Nacional é a maior do Brasil, a maior da América Latina e uma das 10 maiores bibliotecas nacionais do mundo. A Biblioteca Nacional possui mais de 12 milhões de documentos no seu acervo. Tem documentos desde o século XI até o século XXI e periódicos de todos os jornais do Brasil desde 1808, quando foi inventada a imprensa por aqui. Fomos ainda visitar o Real Gabinete Português de Leitura. Situado no centro do Rio de Janeiro, possui o maior acervo literário português fora de Portugal, mantendo mais de 350 mil obras, incluindo manuscritos raros. É considerada a quarta biblioteca mais bonita do mundo e ainda rende belas fotos. E para finalizar o dia, depois de tanta cultura e história, nada melhor do que um belo café numa cafeteria que a gente adora. 5 da manhã e nossa viagem pelo Rio de Janeiro está acabando. Espero que vocês tenham gostado da programação alternativa que a gente preparou para vocês de dias de chuva e frio no Rio de Janeiro. Porque esse solzinho aqui que tá aparecendo, não deu tempo da gente aproveitar, né? Ele deixou para chegar de última hora, no último dia. Aí fica difícil de aproveitar. Mas se você curtiu essa programação, então já curte esse vídeo, compartilha. E se inscreve aqui no canal. Vem com a gente. E segue o sol.